gente, tudo certo com vocês? Gente, nesse momento a gente vai falar do quê? Do quê? Do filme do Chuck, que claro, a gente foi assistir. Exatamente, e a gente está com quem aqui do lado, ó? O maravilhoso Chuck Norris. Então, minha gente, a gente vai fazer... Pega o microfone, Lidia. Ai, meu Deus. Sim. Nós vamos fazer as nossas considerações sobre o filme, porque sim, eu particularmente gostei. E você, Daniel? Então, eu não gosto de filme muito Jogos Mortais, aqueles filmes que mostram... Sangue! Eu gosto de histórias legais. E o que me surpreendeu é... De cara que, além do boneco ser feio, ser parecendo o Whindersson Nunes, não que o Whindersson Nunes seja feio, mas ele pareceu que tava com botox, com sobrancelha de rena, com, sei lá. Não lembra nem um pouco o Chuck original. Não lembra. Mas o filme eu gostei muito, e se tiver uma segunda aí vai ser pipoco. Ó, o que eu tenho pra dizer sobre o filme é que... Tem que ser bem perto. Claro. O que eu tenho pra dizer sobre o filme... É spoiler, viu, minha gente? Esse vídeo é spoiler, então segura aí. O que eu tenho pra dizer sobre o filme é que ele é uma mistura de comédia com terror, mas não é aquele terror que a gente tá acostumado de, não. Ainda sendo terror, é um terror engraçado, porque é tipo aquele terror à moda antiga, né? Com bastante sangue, aquele sangue falso, muita serra elétrica, muita coisa assim, tipo, nada a ver, sabe? Mas eu gostei bastante. Toma refrigerante. Obrigada. Por que Pepsi? Tem Pepsi? O que é que tem, né? Preto? Não era pra comprar Coca. Daniel, eu tenho vergonha, o copo da Coca-Cola. Não vai dar nem pra ver, tudo é preto. Temos paçoca. A gente trouxe uma bombonieri pra falar sobre esse filme. Exatamente. Pra vocês. Se falar de filme e não levar esse treco pra dentro do cinema, não tem graça, né? Agora conta aí, Daniel, pro pessoal de casa. Qual foi a parte do filme que tu achou que mais se assemelhou com o filme original? O final, que é dentro da fábrica. Da fábrica não, da... Como o nome daquilo? Da loja. Do shoppingzinho que vende vários bonecos. Eu achei que ali teve uma semelhança... E o nome do boneco que era Chuck, né? O Chuck, diferente desse do antigo, o Chuck recebeu o quê? Um espírito de um assassino. Isso no filme original. No filme original ele recebeu um espírito de um assassino que estava sendo procurado pela polícia e tal. Então ele passou toda a maldição para o Chuck. E nesse filme não. Nesse filme, para quem já assistiu, sabe que no começo mostra tudo o que aconteceu. Que um funcionário não satisfeito com o tratamento do patrão para com ele, decidiu desregular todas as funções do Chuck. Ou seja, tudo que o Chuck tinha de bom, ele alterou. O Chuck pode falar palavras inapropriadas, pode agir indevidamente com as pessoas, pode ser mal educado, enfim. Isso foi só uma vingança entre funcionário e patrão aí. Hey! Move on the hand! Now, now, my... What, Leroy? Now, I'm moving up some good, eh? Suck it off! Now, move my ring back! Boy, yo! Configuração Bud. Remover protocolos de segurança. Comportamento e proteções removidas. Censura de linguagem removido. Inibidores de violência removido. Todos os protocolos de segurança removidos. E o que eu achei interessante é que essas coisas podem acontecer até com criança. Por quê? O Chuck ali era uma criança, um brinquedo, mas era uma criança, e que ele via alguns adolescentes massacrando e rindo de situações polêmicas. Por exemplo, eles assistiam filme de terror e quando o pessoal tava arrancando o braço, eles ficavam... Lidiane, tu vai mostrar que a gente tá comendo ti-ti-ti. Isso fede, mas é gostoso. Então o Chuck presenciava essas situações e ia aprendendo. Enquanto o pessoal tava sorrindo, vendo o filme de terror, o Chuck achou aquilo engraçado e achou que a violência... Que era coerente. Que era uma coisa boa. Nota de 0 a 10. Eu daria uma nota 10.
Não se compara com o filme original, mas por não se comparar, eu gostei. É como se fosse um novo filme. Então, assim, eu assistiria várias e várias vezes. Tu nunca assistiu o filme original, Lidiane? Já assisti, sim. Tem vergonha na tua cara e me dá esse salgadinho aqui. Eu achei que o filme passou umas lições bem bacanas, assim, de amizade, companheirismo, de credibilidade dos pais para com os filhos. Eu achei muito top. Várias cenas, assim, mostraram em que o rapaz, né, o menino, o principal da história, ele era solitário, ele não tinha companhia de amigos. Então ele buscou no Chuck, ele encontrou no Chuck uma pessoa para um brinquedo para acompanhar ele. E no final de tudo ele viu que realmente ele só tinha os amigos reais e a mãe dele, e é isso aí. Sei dizer mais nada, sei não falar mais nada. Uma das coisas que eu achei interessante foi o fato de você ter cuidado com as coisas que você fala. Por exemplo, eu quero que você morra. Você externou essa raiva, só que aí, por exemplo, o Chuck ouviu. Então ele acha que ele deve ajudar a você a se livrar daquela pessoa. Em momento nenhum ele acha que ele está fazendo algo errado. Ele acha que ele está fazendo o certo para ajudar o amigo. Uhum. Então acaba que o Chuck tem os seus... como eu vou dizer? Seus direitos, não. A sua índole, não. Uma palavra parecida com índole. O seu caráter alterado de acordo com o que ele vai vivenciando. Então ele acaba se tornando um boneco egoísta, com instinto assassino, super protetor, porque ele super protege o protagonista. Tem uma cena do filme bem específica em que as crianças estão assistindo um filme de terror, onde tá tendo um monte de assassinatos, assim, facadas, serra, e as crianças riem muito durante o filme. E ele entende que aquilo ali é algo engraçado que pode entreter as crianças, então ele começa a ter esse feeling de que estão rindo, é engraçado, vou fazer também para que eles também sejam felizes com isso. Sabendo que é uma ficção, mas o filme é muito interessante, dá para fazer uma reflexão em cima, além de se divertir e, claro, assistir um dos filmes de terror clássico do cinema. Maravilhoso. Né? Agora a gente vai mostrar o boneco, por favor, aqui, Paniquete. Assistente. Aqui eu vou mostrar o boneco pra vocês. Esse boneco, claro, que é emprestado, porque ele veio dos Estados Unidos. Ele não é daqui, minha gente. Ele é um boneco ele muito... Americano. Ele é internacional. É isso aí. Ele é bilíngue. Tudo bom, meninas? Não sei se vai estar focando então, o boneco. Eu tenho até medo de pegar na caixa, porque eu nunca emprestaria o meu boneco pra ninguém. Né? Obrigada ao nosso amigo que emprestou. Isso, ó. Eu tenho o Fofão. É o Fofão, na realidade, minha gente. Vamos lá pensar nisso. O Fofão... Ele veio antes do Chuck. E olha só, é o macacãozinho com a camisa listrada, com cabelo bem ruivo. Bem parecido. Cabelo ruivo. E assustou na época, né? Eu acho que o Brasil tá exportando coisas por aí. Inclusive aí no canal tá falando sobre Castelo Rá-Tim-Bum e o Harry Potter. Também a gente tá falando do Rei Leão. Fala logo, eu quero comer. Come? Então deixa eu mostrar o boneco pra vocês. Minha gente, o que é este boneco? É muito perfeito, ele é muito similar ao original. E esse boneco fez o maior sucesso no shopping, que a gente levou ele pra assistir o filme. E ele tem um cabelo maravilhoso, todo cheio de microlink, de mega hair, meu amor, que ele não é fraco. Cheio de cicatrizes e é, tipo, muito realista. A roupa toda rasgadinha, se vocês notarem o detalhe, a faca tem um sanguezinho na faca. A roupa toda sujinha, como o boneco do filme mesmo. Muito maravilhoso, o olho dele, tudo bem perfeitinho.